Não, não, é só hoje. É só hoje. Ah, tá. Não, tô. Olha aí, aqui vai cair essa madeira aqui. Baixa agora. Baixa e dá mais um cabo. Meu Deus, tomara que dê certo. Tem que segurar o carro agora pra ele não ir pra frente. Isso, pô, deu certo, meu. Já deu certo. Né? Corajosa!